bom dia aí, o pessoal que tá entrando. Ana, Denise, João. Bem-vindos aí ao Instagram da Bonsoir, a nossa live de hoje. Vamos ter uma live aí do Jiu-Jitsu, exercícios funcionais do Jiu-Jitsu podem ser feitos em casa, né? Começando essa manhã de segunda-feira aí com esse foco no movimento, né? Em tá tirando o nosso corpo aí da zona de conforto. Não vamos mexer, vamos trazer aí o movimento para o nosso organismo, que é fundamental. É, Maurição? Bom dia, meu querido. Chegando aí, né? Beleza? Seja bem-vindo aí, Maurição. Todos que estão passando aí pelo nosso Instagram, aqueles que permanecem com a gente, nós damos sequência nas atividades. Ó, chegou mais uma aluna aqui. Fala, Douglas. Bom dia, Douglas. Bom dia. Como é que estão aí? Vamos aí. Essa manhã maravilhosa de segunda. Viemos aqui dar a nossa parcela de contribuição para a gente encarar esse dia de uma maneira muito produtiva, né? Sempre com um pensamento positivo em tudo que a gente for fazer. É, Maurição, forte abraço aí para você, meu querido. Terceiro integrante chegando aí, Marcelão. Nós temos três aí que são assíduos aí, pessoal. O Marcelo, o Douglas e o Maurício. Eles estão na frente aí, do mais frequente, né? A medalha aí do maior frequência aí nos nossos treinos. Estão sempre nos acompanhando. Obrigado pelo apoio. Bom dia aí, Marcelo. Satisfação enorme aí ter vocês aí começando mais essa semana. Uma semana aí abençoada, né? Se Deus quiser. Para essa semana nós escolhemos dar continuidade, né, na parte do Atemi Vazari, mas também incluindo outros movimentos, né, que vão estar mais também dentro da defesa pessoal. Então a gente vai fazer, né, vamos começar a fazer aí esse mix que a defesa pessoal envolve, né, que envolve desde movimentações, preparações para ataque e defesa, amortecimentos, quedas. Então, o jiu-jitsu é bem completo por isso, porque ele explora vários pontos, né, que vai gerar uma defesa pessoal, uma autodefesa mais eficiente. Vamos começar? Acho que já está na hora. Quem chegou, chegou. Quem não chegou, vem chegando. Vamos lá? Fazer nossa concentração inicial. Saudação, aí de pé. Vamos começar com um alongamento, né? Ao mesmo tempo, a movimentação. Vamos colocar a perna esquerda na frente, direita atrás, os dois pés bem alinhados, tá? Então, nós vamos fazer aquele agachamento a fundo, que é como se eu quisesse encostar o joelho no chão. Então, a posição certa aí para vocês perceberem aqui, a posição dos pés, do joelho. Vai ser nesse ângulo, 90 graus aqui e 90 graus na perna de trás. Calcanhar da perna de trás para cima, tá? Então nós vamos fazer esse movimento e volta. Eu avanço, encosto o joelho lá no colchonete, 90 graus, acho esse movimento e volto, recuando. Então, beleza? Foi e volto. Eite! Ei! Acho o equilíbrio. São. Chego.
Grupo. Grupo. City. Rádio. Kill. Joe, vai cair os mais 10. It. Me. Some. Eles trabalham bem o tornozelo, os dedos. Go. Eu quase encosto o joelho lá e já levanto. Sit. Esse é o avanço. Hat. Kill. Joe. Aí parei, pés lá, um do lado do outro. E vou lá embaixo, alongo, seguro. Agora vou trabalhar um pouco o braço. Eu vou na frente e entro na posição de prancha. Tá? Vou atrás, com as mãos, o pé fica no mesmo lugar. O trabalho, a extensão dos joelhos, o alongamento da cadeia posterior toda. Vai à frente. Aí. São. Cheio, são só 10 desse. Gol. Fizemos o agachamento aqui, né, o avanço para frente. Vamos fazer agora ele mesmo, só que recuando para trás. Em vez da perna sair para frente, vamos sair com ela para trás no mesmo movimento. Tá? Volto com os dois pés juntos e troco de pé. Recuando. Eite. Aí. Passando. Chega. Grupo. Grupo. Sit. Fátia. Kill. Joe. Vai cá. It. Nei. Sam. She. Go. De braço, também que eu estou alternando, um de braço, um de perna, para vamos fazer uma sequência de abdominal. As duas mãos juntas à frente, vamos trabalhar um pouquinho a movimentação da cintura escapular do ombro. Mão lá na frente, testa no chão. Alonguei tudo. Tenta encostar a axila no chão, alongando o braço. Agora tira o cotovelo do chão. Isso. E agora leva a mão lá na coxa. E volta na linha do ombro, vira a palma da mão para cima, encosta lá em cima. Lá, eite. Ei. São. Cheio. Gol. Grupo. Sit. Hat. Kill. Joe. Legal. Aqueceu aí um pouquinho. Abdominal. Abdominal. Nós vamos trazer. Lembra do nosso abdominal da aula passada? Braço à frente. Vamos fazer aquele amortecimento. Encostando os braços no chão. Elevei as pernas. Cuidado para não levantar muito o quadril, não é isso? Segura no abdômen. E aí eu encostei a pau na mão toda no chão, empurrei o chão, tento subir mais, vou com as duas mãos por dentro,
E tenta encostar a mão lá no meu pé. Isso, por dentro. E trazendo o joelho na linha do ombro. Vamos lá então, eu tô sentado. Eite. E sobe. E volta. Ei. Encosta a mão no pé antes de sentar. São. Chega. Encosta o braço todo no chão. Empurra. Tentando levantar a cabeça. Mão lá no pé. Sente. Abdômen. Pate. Aqui eu empurro o braço pelo chão, mão no chão. Abre o peito. Trabalha o tríceps aí. Mão no pé. Aqui eu. Na hora que eu vou com a mão no pé, eu subo mais, ó. Seguro na isometria lá no pé. E sento. Jô! Legal. Levantamos. Vamos fazer em pé agora um exercício que é um amortecimento que a gente chama de amortecimento de costas número 2. 2 não, 3, que é o de costas fixo, né? Eu vou agachar. Então é um agachamento. Mão na coxa, agachei. Primeiro passo é esse. Então na hora que eu agacho, depois eu sento. Depois eu deito e encosto os braços no chão e volto na levantada técnica. Certo? Então vamos fazer o primeiro exercício só de equilíbrio. Que é o agachamento bem baixo. Ó. Agachei e volto. Braço sobe e tenta agachar o máximo. Eite. E volto. Ei. São. Chega. Grupo. Grupo. Mantém o calcanhar apoiado ainda. Grupo. Sit. Hat. Kill. Jô. Beleza. Agora vamos fazer mais 10 o seguinte, ó. Eu vou agachar para exigir mais equilíbrio. Tá, Elisa? Beleza? Você vem comigo? Olha só. A brincadeira é o seguinte. Eu vou agachar e eu tenho que ficar na pontinha do pé. Olha aqui, papai. Ó. Na pontinha do pé, olha aqui. Calcanhar alto, salto alto lá embaixo. Vamos lá? Eite. Volta. Ei, calcanhar sobe agora. São. Equilíbrio. Você vê que desequilíbrio às vezes. Shape. Grupo. Grupo. Sit. Hat. Eu? Jô. Agora sim nós vamos fazer o movimento completo. Agachei, agora eu vou sentar. Cuidado para não desmontar, hein? Sentar com as mãos para frente. E fazer um amortecimento. Nessa posição. De costas. E aí, todo mundo lá? Isso. Mão no meio. Já para defender. Né, os órgãos genitais, vão já preparar para fazer uma pegada, algum bloqueio ou um ataque. Levantada técnica, uma perna por cima, nós já treinamos muito isso, né, para eu conseguir levantar sem pôr as mãos no chão, meus braços ficarem livres. Levantada técnica aqui, ó, lembra do agachamento a fundo que nós fizemos no início? Olha aí, né? Me ajudou a ficar em pé. Vamos lá, pés juntos. Agachamento. É, amortecimento, lógico que nós não vamos bater o braço no chão, né? Quem não tem tatame aí, não é isso, é só posicionar o braço, empurrar o chão. Depois que posicionou o braço no chão, sentiu o abdômen sustentando, mão na defesa, entre as pernas, levantada técnica. Eite. Segura. Isso, controla a descida. Mão no centro. Guarda, lembra da guarda? Levantada técnica. Do outro lado. Ei!
no centro de defesa. Afunda. Mas que eu subi na levantada técnica, esse pé que estava para dentro, ele vem para fora e levanta. Sara. Cheio. Defesa. Levantada técnica. Chegou. Defesa. Levantada técnica. Sit. Defesa, nem porque o abdômen está sustentando. Hat. Eu. Agachamento, sempre com controle, sem desmoronar, amortece, defesa, postura dos pés, levantada técnica. Jô, muito bem, aí solta o dash bajai, quase que eu fiz aqui no detonhei para aqui debaixo de mim, mas tudo bem, aí respira. Aí, muito bom. Vamos fazer agora uma sequência de atemi. Vamos fazer só relembrar rapidamente as cotoveladas, tá? Vamos fazer quatro iniciais, que aí vai ficar com essa percepção da cotovelada para frente, para o lado e para trás, tá? Vamos fazer três primeiro para não ficar muito movimento. Então, para frente. Um. Beleza? Vamos fazer 10 de cada um. São 3 cotoveladas. Vamos fazer para frente, depois para trás, né? Estocando para trás, de baixo para cima, e depois de lado, transversal. 3 ataques, usando os cotovelos. Né? São golpes bem potentes aí. Vamos lá então? 8. Direita e esquerda. Aí. São. Cheio. Eu dou o mesmo passo com o braço que eu estou trabalhando. Então, vamos fazer para trás. Estocada de baixo para cima, beleza? Eight. Direita e esquerda. Eight. A mão vem aqui empurrando, dando mais ainda força para os cotovelos saírem mais forte. Salve. Olha para onde você está acertando. Chip. Go. Sit. Rádio. Eu. Joe. Legal. Transversal. Como é que é? Horizontal. Sai lateral. E abre a perna lateral. Eight. Esquerda. Meio. Direito. De esquerda. Sam. A mão empurra também? A mão empurra também. Go. Rope. Sit. Hat. Kill. Joe. Beleza? Vamos pegar essas três cotoveladas agora, vamos colocar elas combinadas. E aí a gente faz três movimentos, um ciclo, vão ser as três cotoveladas, tá? Vou fazer sempre para a direita e para a esquerda,
Terminei as três, significa que eu vou ter feito seis movimentos. Vamos começar para frente. Et, ne, san, para trás. Chet, lateral. Go. Um, beleza? São 10 vezes. Então sempre que eu terminar um ciclo, a gente conta um, dois, vai ser para o cotovelado esquerdo. Lá, posição, guarda alto. Et, ei, para trás. San, che, pro lado. Go. Um. Lembra de empurrar. Um, beleza? Você conta os dois para mim, pelo menos. É o tico e o teco mesmo, hein? Para funcionar. Pro lado, eu vou abrir a perna e vir na transversal. Tá? Na linha do meu ombro, então vai sair forte. Como se eu quisesse te acertar aqui do meu lado, como se eu quisesse te acertar aqui. Beleza? Então vamos lá, para frente de novo. Frente, lembrando direito, esquerdo, depois trás, direito, esquerdo, lateral, direito, esquerdo. Ó. Et. Três. Isso. Vamos começar do um de novo. Um, vixe. É, vamos começar tudo. Na hora que eu for dar a cotovelada, vamos fazer mais devagar. Tá. Vamos lembrar do passo. O passo vai junto com o braço. Vamos lá? Um agora? Vai ser um. É? Vai ser um. Vamos começar do um agora. Tá. Todo mundo junto. E eu vou contar. Et. Ei. San. Che. Go. Um. Vamos lá. Para no centro a gente marcar. Senão vira o piloto automático. Et. Ei. San. Che. Go. Dois. Isso. Et. Ei. San. Che. Go. Três. Beleza? Uhum. Respira. Et. Ei. San. Che. Go. Quatro. Centro. Et. Ei. San. Che. Go. Cinco. Et. Ei. San. Che. Go. Seis. Et. Ei. São, che, go, sete, et, e, são, che, go, oito, et, e, são, che, go, nove, et, e, são, che, go, dez. Muito bom, muito bom. Cotovelada, movimento fatal. Se pegar na ponta do nariz, no queixo, vai pro chão, vai pra lona. É um movimento muito bom, principalmente para defesa pessoal de mulher, que às vezes não tem muita força de soco, né? Mesmo porque machuca muito a mão também, dependendo de como se bate. O cotovelo é mais assertivo, assim como o joelho. Daqui a pouco nós vamos fazer umas joelhadas também. Vamos fazer mais uma série de abdominal? Deitamos. Vamos fazer aquele abdominal onde que eu vou sair meu quadril, ora para um lado e ora para o outro, com a cabeça alta. Tá? Vamos lá. Et. Ei. San. Che. Go. Go. Sit. Hat. Kill. Jo. Vai, Clarice. Et. Ni. San. Che. Go, go, sit, touch, kill, deal. Isso. E agora nós vamos sair nesse mesmo, só que agora fazendo um triângulo. O meu pé, ele fecha por trás da dobra do meu joelho. Eu vou fazer a mesma coisa quando eu giro para o outro lado. Então vou alternando. Vamos lá? Eight. Um triângulo agora. Ney. São. Shit. Look. Look. Sit, hat, kill, joa. Eit, nei, san. Palma da mão, empurra o chão. Abre o peito. Go. Abre o peito. Sit. Sobe mais um abdômen. Mais um abdômen. Maravilha. Oh. Barriga no chão. Dá uma alongada. Mantém os dois ossinhos do quadril apoiado e abre o peito, ó.
prolongar o abdômen. Levanta até o limite que o quadril não saia. Abre o peito, alonga. Só para tirar esse nó do abdômen aí que deu. Vamos aproveitar que a gente está aqui, vamos fazer uma. Pagar uma série de apoio. Peitoral aqui de braço. Vou fazer ele mais aberto um pouco hoje. Abre mais as mãos. Vou fazer esse peitoral livre aí. Junta os pés lá atrás. Subiu na prancha. Vamos fazer um peitoral mesmo. Pegada mais aberta. Tá? Vamos lá. E os meninos podem pôr o joelho no chão. Quem não conseguir. Vamos lá. Embaixo em cima. Só dessa. Embaixo em cima. Um. Embaixo. Em cima. Dois. Embaixo em cima. Três. Embaixo em cima. Quatro. Embaixo, em cima. Cinco. Embaixo, em cima. Seis. Embaixo, em cima. Sete. Embaixo, em cima. Oito. Embaixo, em cima. Nove. Embaixo, em cima. Dez. Aí. Alonga. Levanta. Vamos fazer uma série de joelhada agora. Que é um outro golpe muito forte. Né? Então nós temos aí o recurso, né? Os cotovelos. Nós estamos falando aqui em defesa pessoal, tá? Defesa pessoal, ou seja, para nossa autodefesa, preservar nossa integridade física, a gente, no jiu-jitsu, usa do recurso que a gente tem. Cotovelo, joelho, cabeça, visão, o que tiver ao nosso alcance numa realidade de luta, tá? Então a gente aprende algumas técnicas para facilitar vocês terem o controle aí numa situação de risco. Lógico que longe de querer ensinar vocês aqui à distância, não é esse o objetivo. Essas técnicas, elas têm que ser praticadas com a supervisão de um profissional, né? Um professor de luta. Aqui a gente só está entendendo como que funciona a luta, é uma demonstração e com a ideia do movimento, de queimar umas calorias e trabalhar a saúde do corpo. Uma ajoelhada, vamos fazer ela isolada primeiro, depois a gente faz uma sequência. Vou colocar minha perna direita atrás e vou projetar o joelho à frente. O quadril sai um pouquinho para trás. Eite! Ei! São! Cheio! Roco! Roco! Sit! Tati! Eu! Joa! Então as meninas aí, é mesmo os marmanjos, né? A gente vai mirar onde? Órgãos genitais, se for no caso de um ataque masculino. Lá no meio mesmo. Então vamos lá? Eite! Ei! Sam, é um golpe muito potente. Entrou! Sit! Tati! Eu! Joe! Vamos fazer alternado agora. Direita. Eite! Voltei com a direita atrás, troca a base. Ei! Volta sempre com a perna que eu dei ajoelhada atrás. E aí a gente troca o lado. São. Cheio. Grupo. Grupo. Agora a gente vai aumentando a velocidade para trabalhar a coordenação. Grupo. Sit. Rádio. Quero. De novo. Mais 10, vai. Eite. Meu pé de taça encostou no chão, já troco. A pontinha do dedo encosta no chão, já troco. Cheio. É rápido. Parou. Troca rápido a base. Mais rápido a base. Rápido. Aí, garoto. Muito bom. Então nós temos golpe da joelhada, que é muito potente. A cotovelada. É. E aí a gente pode fazer agora. Vamos só conciliar um ataque de perna. Então eu vou com o joelho. Na hora que eu vou com o joelho, meu adversário vai sair para trás. Então eu entrei o joelho, não acertei. Eu vou soltar o mangueri. Que é o chute à frente. Então joelho, um, dois. Troco de perna. A perna que eu já dei o mangueri fica na frente. Joelho, troca de perna. Tá? Joelho, mangueri, troca de perna. Joelho. Mangueri, troca de perna. Exercício de equilíbrio mesmo, para trabalhar justamente essa mobilidade aqui do mangueri, que tem que sair com o joelho fletido.
troca de perna. Então, trabalho o joelho, eu subo o joelho, né? Ajoelhado, depois mangueirei. Troca de perna. Eight. Ei. Sam. Cheio. Bro. Bro, você é um educativo com mangueirei. Sit. Hat. Viu? Ju. Vai começando a ficar bom. Você viu que a perna vai ficar mais solta. Vamos fazer mais 10. A perna que está na frente, né? Joelho. Não deu. Mangueiri. A perna fica na frente. E eu já desço com ela na frente. Eu já saio na base para trabalhar com a esquerda. Tá, então vamos começar lá direito de novo. Mais 10. Com a torocefalice. Vai. 8. 9. E solta a perna. Solta. Cheio. Go. Ro. Sei. Hat. Keu. Keu. Muito bem, já melhorou. Vamos fazer lá, fazer uma posição de... Vou fazer um mergulho agora. Fazendo diagonal aqui. Mergulhou. Na frente, ó. Afasta a perna. Braço na linha dos ombros. Essa é a posição inicial. Aí eu vou com o quadril para trás. Aí. Mergulhei. Eite. Aí. Sai. Chega. Pronto. Sente. Hatch. Kill. Jô. Pra trás, vai, Clarice. Eight. Mergulho ao contrário. Agora eu vou na frente. Eight. Levo o peito lá na frente e empurro. Stop. Projetando meu quadril e não vendo a perna lá atrás. Eight. Whoa. Whoa. Sente. Aí, garoto, tudo bem? Aí, solta o desce baralho, pega o ar, bebe água, pega sua garrafinha aí, dá uma hidratada. Vamos lá. Ó, a Clarissa entrou aí, Núbia, bom dia, que eu não vi aí ainda. Dá pra suar um pouquinho, né? Mais ainda. Legal. Ataque de braço com ataque de perna. Então nós vamos fazer a tutelada, né? Essa faca da mão entrando lá no pescoço. Tutelada, certo? Tutelada. Beleza? Projetando a perna à frente. Lá a perna direita, a mão direita. Depois a gente vai fazer uma sequência de golpes. Eight. Aí. São. Cheio. Lupa. Outra mão pode parar no queixo na hora que estiver saindo. Lupa. Sit. Mira lá no pescoço. Hat. Todos os dedos juntos. Não deixa o dedo ficar aberto, não. Que eu. Joe, vai, Clarice. Eight. Nine. Sam, Che, O, Ro, Seit, Hat, Teu, Jeu. Ótimo. Vamos fazer agora, vamos fazer uma tutelada para dentro, não foi? Agora vou fazer um chute circular, ele saindo para dentro, que é um tapa para dentro. Tá? Tutelado para dentro, chute circular para frente, para dentro. Vou fazer ele isolado também, a mesma coisa. E volto, certo? Eight. Troca de lado. Faz a troca. Ei. Sam. Cheio. Controla a perna indo e voltando. Eu vou. E volto. E troca a base. Sit. Hatch.
Aqui, ó. Jô. Vai, cá. Eite. Ni. Isso, é pra soltar bem a perna. Sam. Tem que trabalhar a perna, a mobilidade dela. Xi. No seu ângulo. Se não der pra subir no rosto, vou. Vai na linha da barriga, não tem problema. Vou. Apesar que esse golpe é mais pra ir no rosto. Sente. Hat. Então vai no seu limite. Lembra que isso aqui não é uma luta. Que eu? É um exercício. Que eu? É um exercício com os movimentos da luta. Agora vamos fazer então. Então nós fizemos todos os dois ataques pra dentro, certo? Tanto de braço quanto de perna. Agora nós vamos fazer. Eu vou dar tutelada, de direita. Tá? E a perna esquerda, então pra dentro, tutelada. A perna esquerda que tá atrás agora, circular pra dentro. Volta recuando. Certo? Então vai ser tutelada. Eu falei com a outra perna na frente agora. Tutelada de esquerda com a perna na frente. Certo? Chute circular. Chute pra dentro. Desculpa, chute pra dentro. Circular pra dentro. Com a direita. Vamos lá? Caiu com a direita na frente. Ataque de tutelada com a direita. Eite. Circular com a perna esquerda. Para com a esquerda na frente. Recua um, recua dois. Qual o braço que eu vou atacar agora? Isso. Da perna que está na frente. Ei! Sam! Direito. Esquerda com a perna. Esquerda na frente. Cheio. Sai no chute. Que eu, minha mão da frente, sai na tutelada. Jô. Muito bem, muito bem. Então fizemos tutelada para dentro, lembrando tutelada com uma combinação de chute, um ataque duplo. Vamos fazer tutelada para fora agora? Dentro e fora. Então vamos fazer ela para fora. Eite. Ei, Sam, shape, go, dedos todos juntos, pro, sit, hat, kyo, jo, vai, Clarice. Ich, ni, san, chi, go, pro, sit, hat, kyo, jo. Nós fizemos um chute circular para dentro para fora. Lá dentro, certo? Agora vamos fazer ele pra fora. Que é? Barrendo pra fora. Certo? Vamos pra fora. Vamos lá? Eite. Volto com a perna atrás. Toque de base. Ei. Sam. Cheio. Lembra que o pé sai de dentro pra fora. Sente. Hat. Kyo. Toca de base. Jo. A perna que eu chutei, ela volta atrás. Aí depois eu troco de base. A perna direita caiu atrás, eu chuto, volto com a direita atrás. Troco de base. Sai esquerda. E troco de base. Sit. Hat. Kyo. Vamos fazer agora combinado. Qual que é o combinado agora? De dois golpes pra dentro, de braço e de perna. Pra dentro ou pra fora? Tutelada. Tutelada, mais. E? Chute pra fora. Chute pra fora. Circular pra fora? É, circular pra fora. Então vamos recapitular. Minha perna direita tá na frente. Minha mão direita vai sair na tutelada da frente. Né? De tutelada, não acertei. O adversário deu um passo para trás. Eu vou buscar ele lá com um chute circular para fora. Né? E aí eu vou trocar, vou voltar trocando de base. Eu faço com a outra perna. Eu volto trocando com a perna contrária à frente.
Vamos lá. Eite. Isso. Aí, garoto. Perna direita à frente agora. Ei. Já pode cair até com a perna que você chutou à frente, em vez de voltar ela atrás. Volta com ela na frente e volta arrastando com ela na frente. Porque aí a gente já cai na base para fazer a tutelada pro outro lado e sair com a perna contrária também. Vamos lá. Ei. Cai com ela na frente. Sam. Opa. Cheio. Coordenação mesmo, isso aí. Chegou. Cai com ela na frente. Sit. Hat. Kill. Jô. Vamos fazer mais 10, que agora que a perna soltou mais, né? Nós estamos pegando a coordenação. Então a perna que fez o chute circular para fora, vamos tentar cair com ela mais na frente, que aí a gente volta arrastando. Um, dois, e já cai na base. Ela cai para frente ou para frente? Ela cai na frente? Cai na frente. Ah, tá. Tá. Tutelado com a perna da frente, esquerda. Eite. Direita, chutou circular, sai na frente. Já cai com a base para fazer tutelado de direita e sair com a perna esquerda. Eite. Ei. Ok. Sam. Shape. Go. Rope. Sit. Hatch. Kill. Aí, muito bom. Vamos fazer a nossa sequência agora de agachamento para a gente finalizar aí. Vamos lá? Cutelada para fora. Cutelada. Cutelada para fora. Cutelada para dentro, cutelada para fora. Beleza? Agachamento, lembrando aí os tais sabaques. Então vamos lá. Todo mundo agachado. A gente fazer o nosso trabalho aí de perna. Vai fechar. Depois a gente voltar à calma. Vamos fazer um deslocamento nessa posição de cócoras. Então vamos lá. Tá essa vaca número 1. É as passadas. Um passo à frente e eu volto. Tá essa vaca um pro outro lado. E eu volto. Número 2, que é só um passo girando. 40 graus à frente. O 2 pro outro lado. O 3, ao contrário do 2. Leva aqui, tirando a perna por trás. Muito bem. O 4, são dois passos recuando atrás. E volto. Do outro lado. E volto. O 5, é o passo que posseou aí à frente, né? Circular, 180 graus. O giro à frente, 180 graus para o outro lado. Ótimo. O 6. Em semana a perna. Desacostuma. O 6 é abrindo a porta, né? 180, de novo, sai por trás e volta. Olha o equilíbrio, 180 para o outro lado e volta. O 7 é fechando a frente, a porteira, eu volto. E o 7 para o outro lado, e eu volto, eu levanto na raça para chamar a perna na resposta. E solto, desce o baralho. Respira. Aí parou. Flexiona um pouquinho o joelho. Vai lá embaixo. Pega o ar. Exercício de respiração. Prende o ar lá em cima. Um, dois e solta o ar. Vamos lá mais uma vez. Inspira. Segura. Alonga. E expira. Só três, vai, mais último. Vai. Retém. E solta lá. Aí. Pendura a cabeça.
cabeça bem solta, pescoço relaxado. Vai deixando a cabeça puxar o seu tronco, a sua coluna aí lá para baixo. Cabeça puxa, topo da cabeça para encostar lá no chão. Consequentemente, a mão vai encostando, vai relaxando os braços, vai tentando estender os joelhos. Deixa a cabeça pesar mais, ombro relaxado, pescoço relaxado. Distancia o ombro da orelha. Vai abrindo o peito, respira. Tenta estender mais o joelho. Dobra o joelho uma vez, pega ar e estende, esvazia. Tenta alongar mais. A cada flexionamento e a cada extensão, eu vou alongando mais a parte posterior. Inspira, expira, o umbigo lá pro teto, mais a terceira, expira, alonga mais. Agora flexiona e volta desenrolando devagar. Última chegar a cabeça. Aí solta os braços pro lado. Mantém os pés firmes, deixa um movimento de perna, sem força, deixa os braços bem soltos, relaxados. Aí, muito obrigado pelo treino aí. Valeu, pessoal, fechamos aí hoje. Pois, obrigado pelo treino, pela paciência aí e pelo aprendizado. É sempre um aprendizado aí, fazendo essa aula ao vivo. É um bom desafio pra gente aí estar com vocês aí nesse momento, mantendo a nossa rotina, né? Estou trabalhando muito essa posição de agachamento, né, de cócoras. Para quem não tem nenhum problema de joelho, né, pode fazer isso tranquilamente, que isso é muito bom para manter, lubrificar as articulações e trabalhar a mobilidade do tornozelo, dos dedos. Né. A gente tem perdido esse hábito de agachar, de pendurar. E nós que valorizamos o movimento humano aqui na Bonsoir, nós enxergamos, né, esse resgate aí, a essência do ser humano. É, Maurição, tá derramando aí? Que também tá, ó. Entendeu? A Elisa aí, gente. Dá um oi pro pessoal lá, Elisa. Dá um oi pro Marcelo, pro Douglas. Pessoal que chegou aí também, nosso bom dia. E aí, Douglas, só um pouquinho também? Perna ficou pesada, Douglas? Clarice quase morreu aqui no Taisabá agachado. Ardeu hoje, viu? Olha lá, Elisa, Marcelo, tá mexendo com você. Sempre. Dá oi pro Marcelo lá. Oi. Pode falar alto que ele escuta. Olha lá. O Douglas também tá te mandando oi lá, Elisa, ó. Bom dia. Bom dia, quem entrou aí? Alexandre, o Alex, não sei quem que é. Mandou um bom dia, bom dia. A gente tá finalizando essa aula, né? Esperamos aí que vocês tenham gostado. É, quarta-feira tem mais comigo, nesse mesmo horário, 9 horas. Amanhã tem aula da Clarice com o Pilates. Agora a gente fica na sequência com o professor Alex, do Spinning. Uma ótima aula aí pra gente curtir. Essa semana tá muito proveitosa, uma semana começando aí bem, bem animada. Esse é o nosso propósito, trazer aí, incentivar vocês, né, na prática regular do exercício. É isso aí, Maurição. Tô lendo aqui o Maurição falando aí que só o açougueiro, é, amigo de Chigueto, que acompanha no agachamento. Só quem é açougueiro mesmo, né, Maurício? Mas então tô ficando açougueiro, porque...
que eu contei pra ele a história do Celso, né? Ah, Ele tá remetendo. tá. Ah, é mesmo. Essa história da açougueira aí, pessoal, do que o Maurício tá citando, é um amigo nosso, que é vizinho lá da minha mãe, lá no bairro Letícia, lá em Venda Nova. E ele abraça aí, Celso. Carinho enorme com você. Então, o Celso, ele é um açougueiro que fica agachado, nessa posição aqui, ó. Ele fica lá na porta do açougue, quando não tem cliente, nessa posição tranquila. Com o calcanhar no chão. Com o calcanhar no chão ainda, que a minha mobilidade aqui não tá muito boa. Com o calcanhar no chão e fica ali, meia hora, uma hora. É, quando eu falo dessa essência do agachar, é isso. A gente vai no interior, você vê, né, o pessoal lá no interior agachado, nessa posição de cócoras, às vezes é comum ainda. E a gente tem perdido essa movimentação. Nossas articulações estão ficando muito limitadas num ângulo muito curto, né? Devido à postura viciada aí de ficar só sentado, computador, né? Uma postura mais estática, igual dirigindo. Nós temos que trazer o resgate para esses movimentos essenciais, que é o agachar, né? O pendurar, o pular. Então, são movimentos fundamentais e são super importantes para a manutenção de uma vida mais saudável, né? Lubrificação das articulações, manter a amplitude articular. E o jiu-jitsu trabalha muito isso, né? Mais um motivo aí da gente estar ser apaixonado por essa arte, que a gente movimenta o corpo todo. Tá bom? Então eu vou ficar por aqui, porque tem aula do Alex agora. Tô aproveitando aqui pra fazer minha sequência de agachamento aqui, ó, de cócoras. A gente fica com o Alex. Obrigado pelo carinho, a presença de todos vocês aí, tá bom? Forte abraço e até amanhã, se Até Deus quiser. amanhã, hein?